Ela saiu da Zâmbia para nos contar que todo mundo é livre para se sentir bem. Ela abriu shows de Michael Jackson na década de 90 e foi considerada a rainha da rave. Por onde anda Rosella ou Rosala? Nesse vídeo você vai saber de tudo, mas antes deixa seu like, se inscreva no canal. E eu sou o Eric Risato e este é o Som do Cassete. O Som do Cassete. Rosella Miller, conhecida mundialmente como Rosella, nasceu no dia 18 de março de 1964, na Zâmbia. Ela faz aniversário um dia antes de mim, então se prepara aí pro presente. Rosella começou a se apresentar ainda jovem em sua terra natal, na Zâmbia, cantando em clubes e eventos, e aos 13 anos de idade ela cantou em um programa infantil de TV, onde teve grande visibilidade. Aos 18 anos, ela se mudou para o país de origem de seu pai, Zimbábue, onde cantou em várias bandas covers de R&B, tornando-se a cantora feminina mais conhecida daquele país. No Zimbábue, ela teve sucessos como Spirit of Africa e também Forever. Seu álbum de estreia teve sucesso moderado no país. E em 1988, Rosella mudou-se para Londres com seu empresário e trabalhou com a Band of Gypsies. O primeiro single de Rosella no Reino Unido foi Born to Love You e se tornou um hit nas pistas em 1990. A carreira da cantora realmente decolou quando o hino Dance Everybody's Free to Feel Good foi lançado em agosto de 1991, alcançando o número 6 no UK Single Charts e se tornou hit top 10 em vários outros países da Europa. A música é considerada um dos maiores hits dos anos 90 e foi remixada e lançada várias vezes. A canção não foi lançada nos Estados Unidos até 1992, quando Rosella assinou o contrato com a Epic Records após uma disputa de lance das gravadoras. Everybody's Free teve um desempenho bom na parada Hot Dance Club, subindo para número 1 na parada da Billboard Hot 100. A faixa também entrou no Top 40, alcançando o número 37. O álbum Everybody's Free alcançou a posição 20 no UK Album Charts e ganhou prata. O álbum gerou mais dois sucessos consideráveis: Faith in the Power of Love e Are You Ready to Fly? Are You Ready to Fly entrou na trilha sonora da novela Olho no Olho de 1993. O álbum também contou com o single Love Breakdown. Em 1992, Rosella fez uma turnê com Michael Jackson, abrindo todos os seus shows na parte europeia de sua turnê Dangerous, incluindo o Reino Unido. Ela teve 4 sucessos no Top 40 no Reino Unido em 1994 e 95, incluindo sua interpretação de I Love Music. A música foi tema do filme O Pagamento Final. O próximo álbum da cantora é Look No Further, que apresenta mais elementos R&B and Soul do que o anterior. O álbum contou com os singles This Time I Found Love You Never Loved Me the Same Way Twice Baby e Losing My Religion. Após um ano de silêncio, Rosella fez sucesso com uma versão remixada de Everybody's Free de 1996.
Rosella finalmente lançou o terceiro álbum só em 1998, Coming Home, apenas no Reino Unido. Don't Go Lose It, Baby e Don't Stop the Lovin' foram os primeiros singles a serem lançados do álbum Coming Home. Depois de algum tempo sem lançamentos, Rosella lançou um single em 2003 chamado Love Another Life, com o projeto Plastic Boy, que entrou na parada de singles do Reino Unido. Open your eyes, show me the right side. Em 2004 veio o álbum de compilação Best of Rosella e foi lançado apenas no Reino Unido. Em abril de 2006, Rosella voltou ao seu país de origem e fez sua primeira apresentação na Zâmbia desde os anos 80. Em 2007, ela gravou um cover da música Diamonds Are Forever para a coletânea Forever Bond. Diamonds are forever, they are all I need to please me. Ela lançou também o álbum Jazz Soul Brand New Version, de 2009, adicionando seu sobrenome, Rosella Miller, para se desvincular da cena dance. How did you dream that I'd be yours today? 'Cause I'm a brand new version. Um remix do projeto Global DJ de Everybody's Free alcançou o número 7 na Austrália em 2009. Em 2015, Rosella voltou ao top 10 da Billboard Club Dance Chart pela primeira vez desde 1994, com sua cantiga If You Say It Again. Que foi seguida pelo single Shadow of the Moon. Nesse período, ela lançou alguns singles, algumas participações, e em 2020 ela lança o single I Feel It Slipping Away. E em 2021, Rosella lançou o single I Want You Back. Everybody's Free, sem sombra de dúvidas, é o maior hit da cantora Rosella e foi regravada, remixada por vários artistas. Everybody's free to feel good. It's the sound of freedom. Everybody's free. Everybody's got to be free. Brother and sister, together we'll make it through. Vale destacar essa versão de Kingdom Tower. Esse cover de Everybody's Free entrou na trilha sonora do filme Romeu e Julieta de 1996. Been hurting, but I've been waiting to be there for you. Essa versão que entrou no Romeu e Julieta foi usada posteriormente para o single Everybody's Free to Wear Sunscreen, de 1998, no qual o dublador Lee Perry narra um texto sobre o autocuidado. Originalmente, o texto foi publicado pela jornalista Mary Schmidt em 1997 em um jornal de Chicago. E essa versão de Everybody's Free se tornou viral por e-mail, um dos primeiros virais aí da internet. A narração aparece em cima da base de um remix da canção Everybody's Free, da versão citada anteriormente. But trust me, on the sunscreen. E você se lembra de Filtro Solar de Pedro Bial? Na verdade, é apenas uma versão em português desse projeto. E assim como lá, foi viral também aqui no Brasil, tocando em todo canto, TV e principalmente nas maiores FMs aqui do Brasil. Mas no filtro solar, acredite. E recentemente, 20 anos após viralizar com filtro solar, Pedro Bial revisitou a mensagem de autocuidado de Everybody's Free, um novo filtro. E essa versão se trata de uma campanha do protetor solar Sunless, marca de protetor solar da Farmax. E essa empresa, Farmax, é bom lembrar que é da minha cidade, é Divinopolitana.
e apesar de ser vendida aí recentemente, é um dos orgulhos da minha cidade, Divinópolis. Quem sabe depois desse merchan, a Farmax manda aí um kit de protetor solar, skincare, estou aberto. Pode acreditar. Brother and sister together will make it true. Rosella, ela mora atualmente em Londres, está super ativa nas redes sociais. Para você encontrar a Rosella é muito fácil, só você correr para as redes sociais da cantora, que ela é muito ativa, ou mesmo se você está na Europa, ir em algum festival que ela vá se apresentar. Are you ready to fly? E aí, bailou bastante a cantiga Everybody's Free nas pistas de dança, escutou muito na rádio, é um hino, né? A gente não pode negar. Espero que você tenha gostado do conteúdo, deixa o seu like, se inscreva no canal, compartilhe aí nas suas redes sociais, nos seus grupos. E eu te convido para você conhecer a loja O Som do Cassete. São várias estampas, várias cores, tamanhos para você. Tenho certeza que você vai gostar. E você comprando, você apoia essa jornada nostálgica. Se você quer saber por onde andam outros artistas, basta clicar aqui nessa playlist. E eu fico por aqui, até o próximo vídeo do canal O Som do Cassete.